Vocês lembram daquela quadrilha de policiais acusada de extorsão e desmontada na última semana? Pois é. Dois desses policiais vinham acompanhando o deputado Flávio Bolsonaro, candidato ao Senado, em compromissos de campanha. Flávio ainda tinha homenageado outros três deles. Veja. Presos na última semana, durante a Operação Quarto Elemento, os policiais militares e gêmeos Alan e Alex Rodrigues de Oliveira vinham acompanhando o deputado estadual e candidato ao Senado, Flávio Bolsonaro, filho do presidenciável Jair Bolsonaro, em compromissos de campanha. Nas últimas semanas, os irmãos foram vistos em agendas de Flávio na Zona Oeste do Rio, segundo matéria divulgada pelo jornal Estadão. O candidato ao Senado negou que os policiais trabalhem com ele e informou que são irmãos de Valdenice de Oliveira Miga. Valdenice trabalha desde maio no gabinete do deputado na Assembleia Legislativa e também é tesoureira do PSL, partido de Flávio e Jair Bolsonaro. Ela alega que os dois são apenas voluntários na campanha eleitoral do candidato a Senado. Dos 46 suspeitos da Operação Quarto Elemento, Flávio Bolsonaro demonstrou proximidade com outros três, os PMs Leonardo Ferreira de Andrade e Carlos Menezes de Lima, além do policial civil Bruno Duarte Pinho. Eles foram homenageados pelo deputado na Alerge com moções de louvor e congratulações por serviços prestados à comunidade. Os gêmeos Alan e Alex e os três homenageados são suspeitos de integrarem uma quadrilha de extorsão, cobrando dinheiro para não prenderem suspeitos e apreenderem mercadorias irregulares. Questionado sobre a proximidade com os presos sobre os gêmeos, Flávio Bolsonaro disse ao Estadão que ainda não conhecia a gravidade da denúncia. Em relação às homenagens, declarou que continuará celebrando policiais que se destaquem no combate ao crime. Flávio e todo o clã Bolsonaro são conhecidos pela defesa de rigor na punição a criminosos. Em 2016, quando concorreu à Prefeitura do Rio, o deputado participou de sabatina no SBT Rio e foi questionado sobre a defesa de quatro policiais militares. Eles estavam detidos no batalhão prisional e agrediram uma juíza que fazia uma vistoria no espaço. Como é que o senhor se sentiu defendendo bandido, como o senhor costuma se referir aos defensores dos direitos humanos de presos não policiais? Sou uma pessoa que tem um trabalho muito voltado para a segurança pública, né, não passa a mão na cabeça de bandido, né, pelo contrário, eu acho que ali no batalhão prisional tem, as estatísticas mostram isso, vários acabam voltando ao trabalho normal. Mas não no caso dos quatro. Mas vou chegar lá. Acaba voltando ao trabalho normal nas ruas, nos batalhões. E como é que esse policial volta depois de ser tratado como um bandido? Ali tinha que ser um local, né, de se investir na reciclagem deles, não de se pré-julgá-los como se eles já fossem bandidos. O senhor recorda a ficha criminal dos quatro PMs presos? O Alan Lima foi flagrado num vídeo participando de um assassinato. Sim. O Aldo Leonardo foi preso pela Polícia Federal recebendo uma mesada do Nem da Rocinha. O Aloysio Souza foi preso em flagrante por tráfico e extorsão. E o José Luiz da Cruz foi expulso da PM recentemente por cobrar propinas de comerciantes de Bangu. Todos os nomes que você falou, eu nem sei quem são. Se passar ao meu lado aqui, eu não sei quem é. Eu tava defendendo ali uma situação apenas de respeito. Eu acho que houve excesso de ambas as partes. Isso que eu fui contra no momento.